Iniciando a live aqui do YouTube. Começamos. Quem vai chegando aí? Quem vai chegando? Bora continuar aqui o Elden Ring. Já tô abrindo. Fala Lorguti, fala Koga, fala Bruno Henrique, fala Breno. Gardina Batera, chegou. Boa. Bora aqui, vamos lá. Ih, eu tô ao vivo ainda no... Esqueci de cancelar do... Ah, tentei chegar antes do sorteio. Ravenos, poxa, mas eu vou fazer outro sorteio. Eu vou fazer outro sorteio. Pra quem não sabe, eu estou fazendo sorteio para os subs lá da Twitch. Eu tô finalizando a live agora da Roxinha. Valeu, eu vou fazer outro sorteio, tá? Galera, bora aqui continuar. Já deixa o seu gostei, tá? Já ajuda deixando o gostei pra ajudar. Vamos lá. Eu vou... Deixa eu abrir aqui. Tô abrindo. Já deixa o joinha aí geral, galera. Já começa aí fazendo assim, ó. Deixando aquele like maroto. E bora agora conhecer o... Continuar a nossa saga do Elden Ring. Vamos lá. Bruno Henrique, Koga, João Vitor, Miguel, Multijogos, Jorginho, Pietro, Tavares, João Vitor, Leonardo, Alan, Vivi, Coardo. É o Vivico, né? MVRJ, Caio, Júnior, Thiago Nogueira. Estúdio Mais, só não vou assistir pra não dar spoiler do jogo. Beleza, Estúdio Mais, beleza. Deixa no lurk aí pra sei lá. Toque o top, Pietro Rocha. Fala, Otaquinho, salva Kirami, boa noite, Alan, Gaius. Peraí, eu me perdi agora. Cadê? Gaius, Shadow, não tá mais esse exemplo. Eu ganhei um sorteio, mas não tiver a live. Tô abrindo aqui o jogo, hein. YouTube jogando, captura de tela. Tá aqui, eu vou botar minha face cam aqui do lado. Vambora. Você manda mensagem no PV na Twitch? Sim, Gaius, mando. Koga, sorteio agora? Já foi o sorteio, vou ver se eu consigo fazer pra membros, tá bom? Eu vou ver se eu consigo fazer pra membros. Vou ver se eu consigo fazer pra membros. Assim que eu... Que eu desbloquear a opção de membros, tá? Quando eu desbloquear a opção de membros, eu vou fazer o sorteio pra cá. Sou gamer. Vou tomar um banho. Beleza, ô Pietro, vai lá tomar um banho. Deixa eu rodar. Cara, eu perdi algumas mensagens aqui, mas vambora. Vamos lá, Tomás. Eu não sou membro, mano. Eu sou sub. Sim, quem é sub participa também. Quem é sub participa. Deixa eu ver aqui se eu... Ih, tem um personagem novo aqui. Creio que não nos conhecemos. Chamo de eu... Caço aqueles que vivem na morte. Obrigado pela Rosa Marquinho. Ai, jogando PlayStation no PC. Eu tô jogando no PC. Vambora, vamos lá. A recomendação da franquia Uncharted é a mesma empresa que faz The Last of Us. É da Naughty Dog? Uncharted. Pô, tá bom demais. Deixa eu falar comigo. Deixa eu subir. Você me tirou de amigo, não faz mais. Cara, eu tiro quem fica. Eu tiro se a pessoa flodar a mensagem. Mas eu adiciono de novo. Deixa eu pegar as mensagens aqui. Vamos lá. Hoje é meu aniversário. Um parabéns pra você, Thiago Ferreira. Um parabéns pra você, cara. Deixa eu... Eu quero pegar umas magias novas. Parabéns. Muito conhecida. É uma franquia muito conhecida. O Uncharted, sim. Tá, mas onde eu devo comprar uma case pro meu Switch? Compra na Amazon. Se for comprar na Amazon, usa meu... Meu link de afiliado pra me ajudar. Tá. Vamos ver aqui o que eu tenho de bom aqui. Eu ganhei um cajado. Eu ganhei uns itens novos aqui. Deixa eu ver esse cajado aqui. O que ele pede? Eu ganhei um cajado. Cadê o cajado? Cadê o cajado, mano? Pique? Não é pique. É o pique! Cadê o cajado? Não sei onde tá o cajado. Mas enfim. Equipamento, vamos ver se eu peguei uma roupa já melhor. Não peguei roupa melhor. Nada melhor. Essa aqui pode ser mais ou menos. E bota. Nada melhor. Eu poderia vender esses trecos aí. Poderia vender. Eu vou evoar.
Vou voar pra outro lugar, bora explorar. Tira isso daqui. Bora explorar mais o mapa. Eu tava gostando do caminho que a gente tava fazendo por aqui, ó. Bora pra lá. Ah, meu, o vídeo do The Last of Us. Sim, saiu o vídeo do The Last of Us. Depois se inscreve lá e assiste. O vídeo do The Last of Us saiu finalmente hoje. Espero que vocês gostem. Faz sorteio de abril perto do meu aniversário. É dia 15. É dia 15 o sorteio de abril. Bora pra... É pra cá, ó. Só que aqui tem um mapa. Eu vou lá desbloquear o mapa. Vou lá desbloquear o mapa. Bora lá. Tem um dragão ali. Ah, cadê o dragão que a gente tava enfrentando ontem? Ontem a gente tava enfrentando um dragão. Bora tentar enfrentar esse dragão aqui. Volta aqui, dragão. Cara, eu tiro pouquíssima vida dele. Que me envenena. Me envenena. Invocar consumindo frasco de... Não. Lobinho. Apito de corcel. Ih, matou meu... Caraca, matou meu cavalinho, sim. Ih, dá não, tô fora, vou morrer. Tô fora, não dá pra matar esse dragão não. Tô fora, tá maluco? Dragão fortão, não esquece de deixar aquele joinha, hein, pra ajudar, hein. Já viu o novo filme do Batman? Ainda não. De aniversário eu ganho um Xbox e um manto. Que isso? É um Xboxzinho. Vou descansar aqui porque... Dá não. Deu. Para o cavalo, meu cavalo morreu, cara. Tadinho, meu cavalo. Bora passar direto pelo dragão, tá maluco? Ó, dragãozão. 4 dias depois do dia 5. Mas quem sabe você ganha o sorteio, vai ganhar de presente. Fala, Pedro Otávio, tudo bem? Manda salve por aqui, significa. Eu sou inscrito no seu canal. Fala, Júnior Apolo, tudo bem, Júnior Apolo, tudo bem? Vambora, por aqui. Salve que pegou ela, demora. Dá salve. É o salve demora, tem que deixar a live atualizada. Fala, PH, tudo bem? Peguei o mapa. Aqui temos o mapa agora, ó. Temos uma ilha aqui, vamos explorar essa ilha. Vamos lá explorar a ilha. Vamos lá ver o que, que tem essa ilha lá pra gente explorar nela. Ó, tem uma semente ali, ó. Semente pra gente aumentar nossos restos frestos. Aí é show de bola. Aí é lindo demais, vai aumentar nossos restos frestos. Show de bola, semente dourada. Tem um bicho feio ali. O que, que tem pra lá? Vários desses cachorros aí, ó. Vou matar esse cachorro aqui, ó. Olha os cachorros, cara. Brabão. Vem pra cá. Ei, sai daí, mano. Quero enfrentar tu, não. Não. Sai, cachorros. Eu quero só explorar a área. Quero saber o que, que tem lá pra cima. Caraca, doeu, hein. Tem uns guerreiros aqui, são inimigos? São. Toma. Segue por aqui. Ah, aqui tem uma graça, ó. Show de bola, chegamos em mais uma graça. Lenda demais, valeu. Deixa os cachorros brigar, deixa ele brigar pra lá. Deixa ele, olha, eles estão morrendo. No fogo. Eu estou morrendo fogo. Ih, caraca, que assim eu ganho XP fácil, hein? Assim eu ganho XP easy. Estou morrendo. Eles brigam. Deixa eles brigarem, ó. Eu ganho XP, ó. Mas eu bati num guerreiro ali sem querer. Eu não sei se eles são amigos ou são inimigos. Ah, eles ficam ganhando XP pra mim aí, ó. Isso, vai ganhando XP pra mim aí, ó. Isso. Esses parece que são inimigos. Mas eu ganho XP. Vou ficar rodando aqui que eu ganho XP. Ó.
Eu não sei. Eles são inimigos? Eles são inimigos, ó. Pô, é XP gratuito aqui, hein? Farm de XP, pô. Um inimigo do outro. Gostei disso aqui que eu fiz, hein? Só que eu vou chamar o lobinho também. Chamo os meus lobinhos pra lutarem, pra brigarem. Caraca, uma mordida mata o meu lobinho. Sai fora. Sai, cachorrão. Pô, mas só esse bicho aqui já quase matou meu... Mas eu já ganhei bastante. Olha só o XP que eu tô ganhando. É bom. Não, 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 não. Vou morrer, vou morrer, vou morrer. Ai, perdi meus 7.000 e poucos pontos. Aí não. É um techorro. Prefere PlayStation ou Xbox? Prefiro os dois. Prefiro os dois, não tem problema. Qual o nome do seu cavalo mesmo? É Ipona. Ipona, é lógico. E a minha se chama Ipona. Bora ali recuperar meus pontos. Recuperei. Agora é eles que lutem. Eu vou brigar com eles não. Briguem vocês aí, ó. Briga aí vocês sozinhos. Fiquem à vontade. Show de bola. Temos algo aqui em cima pra subir. E tem graça me falando pra ir pra lá, ó. Tem algo lá. Tem algo lá. Mas eu vou subir aqui. Parabéns, também. Falei, Arthur. Vou jantar, beleza. Ó. Tem escada aqui. Bora subir a escada. Bora subir a escada. O que você tá achando do jogo? Eu tô achando o jogo muito bom. Eu tô achando o jogo maravilhoso, sério. Eu tô gostando muito do jogo. Eu tô jogando... Tô achando difícil. Mas é um difícil bom, cara. É Dark Souls, né? É difícil o game mesmo. Mas é um difícil divertido. Vai pra lá. Cai lá, ó. Cai lá, ó. Cai lá. Cai pra você. Cai pra você. Cai lá. Você vai fazer outros vídeos de Fortnite? Sim, Fortnite no YouTube. No YouTube, sim. Eu acho que no dia do... Na nova temporada, eu vou fazer no YouTube. Ah, por trás? Toma ali! Você vai fazer live de Zelda? Sim, pretendo. Pretendo, já fiz uma. E pretendo fazer mais. Tem mole, né? Por trás, toma. Toma ali. Qual o jogo? Elden Ring. Morreu. Vamos lá. Talismã. Eu tô pegando vários itens, mas não tô sabendo usar. Você vai fazer live de The Last of Us? Não. Não vou fazer live de The Last of Us. The Last of Us eu vou zerar em saga, a saga no YouTube, tá bom? The Last of Us eu vou zerar a saga no YouTube. Mas por que que eu não vou fazer live? Porque eu tenho que prestar atenção na história. E quando eu tô fazendo live, eu gosto de interagir com vocês falando. Por isso que eu não vou fazer... Por isso que eu não vou fazer live de The Last of Us. The Last of Us eu vou zerar em saga. Eu vou fazer a saga pro canal. Vou lá todo de vez em quando postar o vídeo com os episódios. Aí eu zero, sigo pro The Last of Us 2 e a gente segue assim, tá bom? Aqui pro canal do YouTube. E aí, lembrando galera do TikTok, eu tô ao vivo lá no YouTube também, tá? Eu vou fazer assim. Eu te sigo no aplicativo vizinho. Boa, Gabriel. Deu ruim pra mim, hein? Pô, vou morrer assim? Cadê o cruel? É assim mesmo que eu vou morrer? Vamos lá, pegar a graça. Quando vai... Oi, amor! Como é que você tá? Como é que você tá, amor? Estou aqui no YouTube dessa vez. Quando vai ter live de World of Stream?
Ah, eu... Pô, tem que fazer. Fazer, o pessoal gosta muito. Nunca fiz no YouTube. World of Stream. Bom, acho que tem que passar correndo. Ah! Eu não sei o que tem que fazer, não. Pô, tô pegando fogo. Vem, cachorrinho. Passei. Vambora. Consegui passar, GG. Agora a gente tem que ver. Tem esse guerreiro aí maluco, ó. Opa, tomei uma. Deixa eu ver, será que tem outra graça? Aqui não deve ter graça. Aqui não deve ter graça, é ótimo, né? É uma piada. Aí não tem graça. Pedra de forja, muito bom, muito bom, muito bom. Pedra de forja é excelente. Mais no início do jogo. Vambora. Qual é o melhor PlayStation pra você? Ah, o melhor PlayStation. Eu ainda não joguei o 5, né? Mas. É o PlayStation 2, né? Tem que matar aqueles gigantes que estão atirando coisa lá. Ah, caraca! Não, não, não quero te matar, não. Achei você bizarro. Não quero matar. Eu vou morrer. Pô, aquele gigante lá. Eu acho que a gente não consegue enfrentar ele agora. Não conseguimos enfrentar ele agora. Aquele gigante, ele é muito forte. Deixa quieto. Se a gente cair com o cavalinho aqui, a gente morre? Morre. E agora quero ver recuperar meus pontos. Ai, ai, como é que eu recupero meus pontos agora? Meu Deus do céu, vou ter que ir, mas vou comparecer na exploração lá pra conseguir. Tenho escola amanhã. Beleza, Koga. Beleza, Koga. Até amanhã, hein? Até amanhã. Caraca, e agora pra recuperar? Eram 10 mil pontos, cara. Eram 10 mil pontos. Eu preciso recuperar esses pontos. Deixa eu ver onde que eu morri. Era aqui? Foi aqui, ó. Não foi aqui que eu morri? Lá em cima? Foi lá em cima, né? Vamos lá. Fazer o caminho inverso. Vamos lá tentar recuperar esses... Eu não quero gigante, não quero saber do gigante. Eu morri aqui, ó. Tá aqui, ó. Aí eu morro pra esse aqui, já pensou? Eu caio aqui e morro. Não posso. Tá aqui, recuperei meus 10 mil pontos. Show de bola. 10 mil pontos recuperados. Um salve pra Leon. Tá jogando o quê? É um salve pra você, louco. Três, louco. Três, louco. Já fez vídeo de GTA V? Já, eu fiz. Eu fiz live uma vez jogando GTA V. Pedra de forja, 6 pedras de forja. Aí é GG demais. Agora será que se eu cair eu morro? Deu. Agora eu posso cair. Tá. Vou lutar contra esse guerreiro aqui, ó. Ih, esse aqui é forte, hein? Esses aqui são fortes. Caraca. Morri. Ah, perdi meus 10 mil pontos de novo, cara. Ai, pode recomendar algum jogo de Xbox One gratuito? Brawlhalla. Dauntless. Boa jogada. Ah, pra ali que parece um Switch, uma roda de jogos da Steam. Sim, se chama Steam Deck. Se chama Steam Deck. Ai, ai. Tá, aqui não é pra... Aqui não é caminho pra eu resolver por agora. Eu não posso morrer não, cara. Se eu morrer, eu perco meus 10 mil pontos, cara. Não tô afim de perder 10 mil pontos. Pô, 10 mil pontos acho que dá pra upar duas vezes. Vamos lá. Depois eu mato aquele gigante lá. Acho que a gente não vai ter condições ainda de matar o gigante. Se bem que a gente podia dar uma upada na... Você acha que se eu upar a minha espada? Acho que se eu upar a minha espada, eu acho que a gente consegue dar uma... Vambora.
Live de God of War 3. Eu vou zerar God of War 3. Eu só quero comprar um PlayStation 3. Eu ainda não tenho PlayStation 3. Eu já tenho God of War 3. Se bem que eu posso arrumar também pra PlayStation 4. Eu posso arrumar também pra PlayStation 4, né? O God of War 3. Remasterizado. Minha opinião, o PlayStation 4 é melhor. É porque o PlayStation 5 roda os jogos do PlayStation 4, né? Ô, pô! Os exclusivos são melhores. Ah, do que o Xbox? Entendi. Os exclusivos são melhores mesmo. Eu gosto mais dos exclusivos do Play 4 do que do Xbox. Acho que tem mais quantidade. Eu gosto muito dos exclusivos do Xbox, mas tem mais quantidade. Caraca, vocês estão ouvindo o jogo? Eu acho que não, né? Eu desativei o jogo. Até agora... Vocês não estavam ouvindo o jogo, né? Vocês só estavam ouvindo a minha voz. Que maravilhoso. Maravilhoso. Tudo bem? Tudo bem, Mata Lenda. E você? Tá. Tem um caminho pra cá. Mas eu não consigo fazer ele agora. Tem um caminho aqui pra cima, ó. Tem esse caminho pra cima. Tem um caminho pra cá. Tem um caminho pra cá que a gente já completou. Esse aqui a gente já completou. Vamos lá no ferreiro? Bora lá no ferreiro? Tava vendo um Xbox Series na Amazon por R$1.600. Compensa? R$1.600 é bom, hein? R$1.600 é bom. Estudar encantamento. É, fortificação de magia aumenta a negação de dano mágico. Eu tô bem, se finalmente fui notado. Boa, Matalena. Eu nem percebi que o jogo tava sem som. Ah, é bom. Se vocês não perceberam, é porque a live tava boa. Que a live tava boa. Pelo menos isso. Deixa eu falar com esse amigo aqui. Esse aqui não conversa. Onde tá o ferreiro mesmo? Vou procurar o ferreiro. Ferreiro, cadê você? Aqui, ó. E aqui, vamos dar uma upada nessa espada. Deixa eu dar uma fortalecer a arma aí, por favor. Fortalece a minha arma. Eu preciso de pedra de forja. Eu preciso de 6. Só vai. Só vai. Dá um upgrade. Agora pedra de forja 2. Já dá pra dar outro upgrade. Já faço outro upgrade. Agora falta uma pedra de forja 2. Pra eu dar mais uma upada nessa minha espada. Mas pronto, já dei uma bela de uma melhorada aqui. Compensa comprar um PlayStation 4 Fat ou compensa comprar... Compra o Slim. O Fat é muito barulhento. O Fat é muito barulhento. Celular no... Ah, mas você sabe como eu deixo o vídeo do YouTube de celular aqui? Tem uma coisinha assim que é... Tipo uma telinha com uma seta. Tu aperta ela, ela faz isso. Você aperta, faz. Faz menos barulho. É, o Slim é menor e faz menos barulho. Vai nele. Vai nele, vai ser melhor. Confia. Agora vamos seguir o caminho. Pô, o mapa a gente tá desbloqueando bem. Agora a gente tem uma espada melhor. A gente podia tentar um caminho por aqui. Podia tentar o caminho. Tem um caminho aqui no castelo que a gente tem que completar. Deve ter um chefe por aqui. Seguindo o caminho por aqui. Tem um caminho por baixo. Talvez a gente segue por lá. Aqui talvez, cela isolada, a gente siga o caminho por lá. Aqui tem um negócio no meio do nada. Aqui temos um caminho. Aqui nós temos um caminho pra cima também. Nós podemos seguir esse caminho pra cima. Aqui parece ter algo também, mas eu quero saber como é que a gente vai chegar lá. Vamos lá. Transforma o Link no Steve do Minecraft. Não vi isso não. Quanto foi o jogo? Esse jogo aqui eu ganhei em parceria com a Nuvem. O jogo aqui é parceria com a Nuvem. É o lugar que eu recomendo, inclusive, se vocês forem comprar pra lá. Comprar jogo. Eu vou tentar... Esse caminho aqui, ó. Vamos pra cá. Fala, Miguel Gamer. Tá aqui. Você é muito bom. Muito obrigado, Meta Lenda. Você vai fazer live ou vídeo de Fortnite no PlayStation 4? Live? Não, no PlayStation 4 não. Tem um chefe aqui, ó. Bora dar uma upada aqui. No arcano.
Passatempo não. Subnível. Bora upar o arcano. E tá bom. Agora a gente tem 2.600 pontos. Tá ótimo. 2.600 é um valor tranquilo pra perder. Bora no chefe aqui, ó. Bora enfrentar o chefe, vai. Chefezeira. Vamos ver se minha espada agora tá dando mais dano. Nem tanto. A travar é muito bom, hein? Errei o time. Tô errando o time. Bora. Não. Eu já fui melhor do que a última vez que eu batalhei contra ele. Cheguei na metade da vida dele sozinho. Fala, Rafael! Pega aqui, pô. Hã? Não esquece do like. Não esquece do like. Pega aqui o quê? Ai, ai. Pera aí, vai com calma. O maior de todos os dragões. Já jogou o Super Mobile Quest? Sim, tem vídeo aqui no canal. Tem vídeo aqui no canal. O problema é que se você trocar as texturas e skins Zelda Breath of the Wild pra textura de Minecraft, combina bastante. Mas eu mesmo. O cara vai pegar o dragão mesmo, mano. O jogo tá sem som, não. Aí eu fiz besteira, cara. Aí vocês me fizeram abrir o... Ai... Fui olhar aqui que tava sem som. Me fez abrir o... O editor de vídeo. Vai dar uma bugada sensacional na live. Morri, mas eu já cheguei melhor. Vê se não vai bugar. Deixa eu fechar aqui, fechar a janela. Aí, ó, fez. Ai, ai. Pera aí, mano, lembra de falar? I'm not Nato? Sim, mandou vários presentes ontem também. Essa live também tá no YouTube, também tá no YouTube. Mojang. Ai, ai. Você já sorteou o The Ring? Sim, Pietro Tavares. Já sorteei. Eu sorteei lá na Twitch, mas vou sortear mais um, tá? Eu vou sortear mais um pros subs. Ah, vai, editor. Fecha, editor. Ele fica muito perto aqui no... Isso
Essa parte de tarefas. Toda hora abrindo sem querer. Pronto. Vê se volta pro jogo. Show de bola. Vamos lá. Eu vou tentar puxar um player aqui pra me ajudar. Vou tentar puxar um player pra me ajudar. Vamos lá. Dedo do coisa aqui. Revela sinais de invocação cooperativa. Usar. Bora. Já jogou um stumble? Já joguei. Só invocando o cooperador. Bora. Eu invoquei qualquer um aqui. Vambora. Vai lá, me ajuda lá, hein. Vambora. Alguém pra me ajudar. Ah, você sorteou o segundo. Ainda não. Ainda não sorteei, Pietro. Manda salve pro Pietronte. Fala, Pietronte. Ainda não sorteei o segundo, tá? E aí, maluco? Beleza? Beleza? Tudo bem? Um show de bola. Vamos lá. Vambora. Confio nesse guerreiro aí. Eu vou pegar meu... Vamos lá. Caraca, foi eu e ele. Mas a vida já tá baixa. Ai, tomei. Show de bola. Ai, tomei. Show de bola. Esse cara aí tá mandando bem. Vai virar dragão agora. Ah, quase, hein? Quase, hein? Vambora, vambora, vambora. Eu acho possível, hein? Eu acho possível, hein? Já jogou Spellbreak? Já joguei, só não gostei muito, mas joguei. Vambora. Eu acho possível, hein? Esse daí é grande, vambora. Vambora, vambora, vambora. Qual é o seu jogo favorito do PlayStation 4? God of War. God of War. PS, pô. Ah, o PS3, pô. Ah, tá, pra eu fazer a saga de God of War. Entendi. Pô, pode crer, hein. Seria uma boa fazer a sagazinha de God of War. 1, 2, 3 e Ascension. Eu tenho 1, 2, 3 e o Ascension pra fazer a saga. A gravar vídeo de Ghost of Tsushima? Talvez, Rob Naldo. Vamos ver. Caraca, vamos lá, hein. Falta pouco, quase matando. Esse é um dos principais, eu acho. Esse é um dos chefes principais, acho que, do jogo. Vambora. Ah, o cara recuperou vida, hein. Isso aí é roubado, hein. Cadê, meu amigo? Fogo não adianta contra ele. Faz sentido? Faz. Mas é magia, né? Tá, vamos saber que... Recupera essa vida. Tá. Cara, falta pouco. Falta pouco, falta pouco, falta pouco. Falta pouco, não posso morrer, não. Chegar perto dele.
Acertei. Ele me acertou também. Vambora, tenho mais dois estes. O que, que ele tá pedindo? Ele me pediu alguma coisa que eu não entendi. Ué. Eu só tenho mais um Estus pra recuperar a vida. Caraca. Eu não consegui dar dano nele. Nesse maluco. Vai lá. Show. Tem mais um pouquinho de dano. Ai, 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 ai. Deixa eu recuperar essa vida. Caraca, olha a vida dele. Falta pouco. Isso. Meu amigo morreu. Ai. Falta um tapa só, cara. Não! Falta um tapa. Se eu bater nele ou ele me bater, um leva pro outro. Fui! Fui, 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 fui. Caraca, olha a minha vida. Rodrigo enxertado. Caraca. Vencemos. GG. Caraca, meu coração tá batendo até forte. Olha a minha vida. Olha a minha vida. As grandes runas que você recebe por derrotar portadores de fragmento perderam seu poder benéfico. No entanto, eles podem ser restaurados nas torres divinas pelas terras intermédias. Veja a descrição de cada grande runa para descobrir qual torre divina você pode visitar. Uou. Caraca, GG. O coração tá batendo forte, mano. Pera aí. Grande runa de Godric. Lembrança do enxertado. Pegar uma... descansar aqui na graça. Queria ser... sou grato ao maluco lá, que... que me ajudou. O cara me ajudou. Eu vou descansar aqui. Pra recuperar a vida. Subir de nível. Cara, é muito ponto. Agora arcano, arcano, arcano. Vou subir dois níveis arcano. Quero subir mais um nível arcano pra usar a espadinha lá. Tem inimigo ali? Isso. Espera, desculpa, até de provar de gosto do tamanho. Deixa eu conversar com esse maluco aqui. Vamos lá. Oi, Thiago Ferreira Nogueira. Boa. Monstro feio. Fala, jogos gerais. Tudo bem? Boa noite, Tamais. Fala, Henrique Forte. Eu tava jogando Fortnite ainda há pouco. Ih, eu perdi o diálogo, peraí. Agora acredito que eu esteja livre. Eu posso fazer o que tiver à vontade. Não posso, camarada? Eu acho que esse maluco tava preso. Agora acredito. Se pelo menos eu tivesse anel. Ih, ih. Dá pra bater nele. Desculpa, foi sem querer. Esqueci que em Dark Souls dá pra você bater no... nos NPCs e matar a maioria deles. Show. Show, passamos. Tô doido pra jogar. Já jogou Among Us? Já. Não estou aparecendo nas suas lives porque meu celular quebrou. E celular tranquilo, VRD Play.
Tranquilo. Muito bem. Muito bem. Que sufoco, hein? Mas foi, hein? Mas foi. Vamos lá. Aqui agora é o Game of Thrones. Consegui vencer o bicho feio. Consegui. Sou pro player, pô. Só acho estranho as pessoas terem morrido aqui. Então, muito bem. Eu acho estranho aqui ter marca de sangue. É porque se tem marca de sangue aqui, teve morte. Aqui é o local, inclusive, que não dá nem pra usar a espada. Garupa, ó, garupa. Não. Isso a gente tem que fazer, não. Mas bora pra cá. Isso é da hora esse jogo. Pô, tá muito da hora esse jogo mesmo. Esse jogo tá muito bom. Galera desceu aqui. Acho que o caminho é pra descer mesmo. Bora descer. Tem graça alguma coisa? Temos uma bruxa aqui. Uva. Tem uma uva. Deixa eu conversar com esse espírito aqui. Tome minhas uvas. Tome minhas uvas. E eu, hein? E eu, hein? Galera, vou fazer uma pausa de um minuto só pra fazer um xixi e já volto, tá? Só pra fazer um xixi. Já volto. Voltei. Voltei. Bora descobrir o que tem por aí. Obrigado pela rosa, uma pessoa. Tem Kratos de God of War no Fortnite, sim. Uma pessoa aleatória. Muito obrigado pelos seus presentes. Peguei um pão. Fala, Super Calmão. Salve. Um salve. Oi, Chique, mano. Bora. Tenha cuidado com algo incrível. Ponto de controle. Temos um ponto de controle aqui. Show de bola.
Descansar. E bora ajustar os frestos. Acho que a gente conseguiu mais coisa lá, ó. Adicionar carga, sim. Temos 8 frestos atualmente. Fala, Robinaldo. Tô com outra conta boa. ...70 horas de jogo e preso na Malenia. Onde é Malenia? Eu acabei de passar de um chefezinho aqui. Tô gostando do jogo. Tô gostando do jogo, sim. Caraca, um novo lugar agora pra seguir, ó. Reto pra lá. Subindo pra cá. Pra cá. E um pra baixo. Acho que o pra baixo eu já completei. Não tem mais caminho, tinha um chefe aqui, ganhei do chefe. Acho que pra baixo eu já completei. Vamos continuar pra cima agora. Ao infinito e além. Você é o melhor youtuber do mundo. Valeu, Tóquio Top. Tamo junto. Tamo junto. Fico feliz que vocês estão gostando do meu conteúdo, sério mesmo. Fico feliz, galera, porque o conteúdo é feito para vocês, né? Igreja. Dirite. Lágrima de frasco. Eu acho que isso é pra aumentar o coisa da... Lá do coisa. Obrigado pela rosa, uma pessoa aleatória. Pelo presente. Eu tenho como melhorar possivelmente meus itens. Doar 10 runas. Estudar feitiçaria. Beleza. Ah, eu quero. Arco. Calhau. Luz. Conjura uma luz estelar que ilumina o entorno. Dispara um arco mágico que amplia o horizonte. Dispara projetos. Gostei desse. Gostei desse. Gostei desse. Gostei desse. Preciso de 10 de inteligência. Vou ter que aumentar a inteligência depois. Show de bola. Vamos lá. Tem que sair, desculpa. Amanhã tem aula. Tranquilo, Miguel. Tranquilo. Depois assiste os vídeos aí. Depois, sem ser na live. Assiste, uma pessoa aleatória. Muito obrigado por todos os presentes que você tá mandando. João Mania. Um salve pra você. Um salve pra você. O louco desse jogo, cara, diferente dos Dark Souls, é que você vai pra outro caminho, sabe? Tá te travando um, tenta por outro. Pedra de aquecimento. E esses bichos aqui? Ué, eles não me dão dano? Os Reapers. Agora doeu. Ele não toma dano de fogo. Ah, morri. Morri, mano. Morri, mano. Um salve para João Vitor. Ai, com você. Ah, tranquilo, Leonardo. Muito bom. Apareça mais vezes lá na Twitch de segunda a sexta às 7 horas da noite. Que eu vou estar fazendo live de Fortnite, tá? Tamo junto, tá? Mas quanto que tá o Nintendo Switch? Nintendo Switch tá na faixa de uns R$2.400. Por aí. Por aí. Vamos lá recuperar meus pontos. Tá lá em cima, ó. Vamos lá. Só que eu vou pular fora daqueles bichos feios lá. Se bem que eu queria ver quais itens que ele tá upando. Cara, eu pego vários itens e eu ainda não descobri pra que são esses itens que eu tô pegando. Eu ainda não construí nada. Com, ó, cogumelo. Eu pego cogumelo, eu não faço ideia de pra que serve. Ah, eu vou tentar matar esses bichos aqui um por um. Esses bichos
são fortes. Ih, tô fora. Esses bichos são fortinhos. Opa, quase pulei aqui, hein. Quase pulei aqui, hein. Deixa eu pular ali. Se eu pular ali, eu chego, hein. Tá bom. Tá bom. Tô fora. Tô fora dessa emboscada aí. Tô fora. Construído meu computador. Vou jogar também. Boa. Pô, construa seu computador. Ah, é aqui, ó, que eu tenho que ir pra aumentar o mapa, ó. Lá que eu vou aumentar o mapa. Bora lá aumentar o mapa, bora. Vai ter inimigo, hein? Vai ter inimigo, hein? Opa. Nós temos aqui, ó, guerreirinho. E agora o guerreiro lança magia. Caraca. Obrigado, lobinhos. Esses lobinhos são show de bola. Esses lobinhos são show de bola. Tá cheio de inimigo aqui. Vai, lobinho. Vai dar pouquíssimo XP esse inimigo. Tem que procurar. Ih, tem um guerreirinho aqui, ó. Isso, boa, lobinhos. Boa, lobinhos. Aqui. Livro de receita. Eu tô com vários livros de receita. Eu só tenho que lembrar onde que eu uso mesmo os livros de receita. Show de bola. Obrigado, lobinho. Lobinho é a melhor magia que tem. Esse jogo é maravilhoso. Cara, tá muito maravilhoso mesmo. Vou jogar esse jogo. Jogo um dia. Coragem. Cara, Gabriel, você se inscreveu lá na... Tenta o sorteio, pô. Aqui tem um local de graça. Show de bola. Show de bola, bora dar aquela recuperada na vida. Mais um canal de graça. Você tá jogando em qual plataforma? Eu tô jogando no PC. Eu tô jogando no PC. Frascos, aumentar a quantidade. Sim, abasteceu, pronto. Show de bola, ordenar baú, misturar. Elixir magnífico. Ordenar baú, cinzas de guerra. Eu vou usar. Na verdade, esmagamento, corte pra cima. Esmagamento eu não tô usando. Invocador de tempestade. Eu gostei dessa invocação. Golpes selvagens. Eu gosto desse aqui, ó. Deixa eu falar com esse cara aqui. Fala, meu amigo. Tudo bem? Você não é daqui? Não sou. Eu quero ver seus produtos. Podemos comprar uns produtinhos? Comprar. O que você tem pra vender? Você tem umas roupas maneiras. Tem uma espada. Livro de receita de guerreiro não. Expande o repertório de produção. Vou comprar. Aí tem coisa. O que é isso aqui? Lampião. Prenda a cintura para iluminar o entorno. Isso aqui é para lugar escuro. Vocês estão vendo que já já vai ter muita coisa de lugar escuro, né? Qual o seu nome do perfil do PlayStation 4? Putz, não sei. Stigma. Quando vai fazer o segundo episódio de Guardião da Galáxia? Faz por favor. Vou ver se eu faço, Pedro, porque agora eu tô no The Last of Us. Fiz o Miranha também. Esse jogo é maravilhoso, muito bom, né, Macross? Tem pra Play 4? Tem pra Play 4. Eu não sei se eu compro. Eu vou comprar esse lampião, que depois eu preciso. Eu não tenho dinheiro. Eu não sei se eu vendo. Vou vender umas coisas. Vou vender uns itens. Adaga,
tenho a mesma espada duas vezes. Vende. Espada reta. Longa. Melhor se eu vendo a minha. Sem querer. Eu tenho muita coisa pra vender aí, mas eu não sei vender não. Deixa quieto. Tá. É logo ali. Tem uns guerreiros aqui, hein. Tem uns guerreiros aqui, ó. Escondidinho, ó. Tá. Eles são fracos de vida. São fracos de vida. Toma ali. Pô, meu dano tá bom. Agora aumentou meu dano. Morreu. Vamos aumentar o... Ali a gente aumenta o mapa. Vamos ampliar o mapa de novo. É GG. Sua felicidade. Vamos lá aumentar o mapa. Lampião é bem útil. É porque não tem lugar escuro ainda. Gostei dessa habilidade aqui, ó. Olha essa habilidade. Aumentou meus frestos. É, o loop é porque eu não sei. Eu ainda não vi lugar... Eu ainda não vi lugar escuro. Ó, pegamos o mapa. Ó. Uma... Caraca, que o mapa é muito grande ainda pra cima. O mapa é enorme ainda, mano. Amo seus vídeos. Valeu, Moreninha RBX. Você joga Fortnite qual plataforma? Eu jogo no PC. Ai, ai. Você tem quantas horas de Elden Ring? Cara, eu tenho umas... 12. Tô com 12 horas de Elden Ring. Vai demorar ainda pra zerar. 12 horas. Do Elden Ring. Caraca, olha esse mapa, cara. Pra cá tá começando a ficar bizarro, hein, a gameplay, hein. Cara maiorzinho ali. Agora cheio dos caras da magia. Show. Pô, maneiro seria uma skin de Dark Souls no Fortnite. Eu acho que seria maneiro. Pô, tem uns ali mais bizarrozinhos. Aquilo ali eu não confio que eu ganhe, não. Na verdade, eu confio sim. Eita. Me deixando sem visão? Vem cá, irmão. É. Dá pra matar. O caminho é pra lá. O caminho é pra lá. Invocador de tempestade. Inimigo perto. Continuar correndo. Aqui tem caras que vai aparecer um dragão já já. Cara, agora peraí. Eu tô me metendo aqui no meio da parada. Aqui tem dragão. Tinha que achar uma graça por aqui. Mas aqui tem cara de ter dragão. Tem aqui, ó. Aqui geralmente tem item mais difícil. Aqui tem item bom, ó. Pedra de forja. Dois. Ah, peguei pedra de forja. Sensacional, vai dar pra dar uma upada na espada. Já volto, beleza. Que jogo top.
O jogo é top, o jogo é tenso, cara. Até pra conversar aqui, ele é meio... Que excursão aí. É só roubar essa carne aqui. Sai, urso! Eu quero achar um ponto de graça. Eu quero achar um ponto de graça aqui, porque vai dar ruim pra mim. Olha outro urso aqui. Sai, urso! Imagina o sofrimento pra derrotar ela. Vamos lá. Quem morreu aqui? Aqui tem chance de ter um ponto de graça aqui, ó. Tem daqueles fantasmas pra conversar. Pode conversar? Vamos aqui. Talvez pra lá. Talvez pra lá. Vai ter um ponto de graça. Pô, achar as bonfires ali, ó, tem. Sabia. Já foi, ó. Show de bola. Graça perdida, descoberta. Se eu pular aqui, chega onde? Ali tem mapa. Ah, ali tem um mapa, pô. Ali é um mapa, ó. Vamos lá, ó. Que isso? Bicho com balão ali. Cara, eu tô explorando esse mapa a vida louca. Eu tô explorando muito esse mapa a vida louca mesmo. Mas também é que dá um alívio, né? Depois de ter matado aquele chefe, a gente explorar com mais tranquilidade o mapa. Dá um alívio. Sai daqui, ô, bicho do Shrek. Eita, esse aqui é acróbata. Caraca, voltei. Edwin tem pause. Não, não tem pause. Não tem pause. Dark Souls é tipo Dark Souls mesmo. Outra bonfire ali. Outra bonfire. Ah, show de bola aqui já, ó. Aqui tem bonfire e já tem um mapa, ó. Já pegamos mais um mapa. E mais uma bonfire. Então, mais uma bonfire. Cara, vocês têm noção que a exploração é imensa? Eu vim à moda... A moda vai reto e seja o que Deus quiser. Só que olha a exploração, cara, desse mapa que tem. Temos alguma coisa pra gente fazer aqui? Aqui nós com certeza devemos ter um chefe, tem algum item pra pegar. Aqui deve ter um caminho pra cá. E depois algo pra cá. Com certeza. A gente tem que vir pra cá. Vai ter uma bonfire aqui. Aí aqui a bonfire vai direcionar a gente pra cá. Que aqui deve ter uma bonfire. E aqui deve ter algum caminho. Bom, bora dar uma explorada aqui nesse local. E depois a gente segue pra lá. Mas não tem pause, tá? Se os inimigos estiverem perto, eles vão te bater. Eles vão te bater. Mó loucura. Perto de onde você está tem um item chave que pode te levar para a cidade secreta onde te encontra a Malenia. A espada dela recupera sua vida a cada hit que acerta. Ah, Macross, onde que tá essa chave? Imagina o sofrimento para derrotar ela. Acho que vou pegar o Tomb Raider, tá R$12. Boa, Caio. Onde que é? Me fala aí. Eu quero pegar, tentar enfrentar essa Malenia aí. Quero tentar enfrentar essa Malenia. Mas deve ser tenso, né, a Malenia, né? Esse é um dos meus preferidos. Valeu, chique, mano. Ó, caranguejo. Abre essa porta, hein? Eita, mano. Sai, turma. Bem bonito aqui. Depois eu também pesquiso como encontrar Malenia. Tava lá atrás o item que ele falou.
É, depois eu vou ter que voar pra lá. Mas eu posso voar pra lá e encontrar esse item pra encontrar a Malenia. Tô perdidão aqui. Vai reto. Ah, mais uma semente. Mais uma semente. Boa. Boa, mais uma semente pra a gente aumentar o nosso Estus. Vou ter que ver. Você deve ter vários pelo mapa, eu não encontrei tantos ainda. Subir? Eu acho que eu tenho que conseguir subir aqui. Eu acho que a missão é lá pra cima. Mas vai ter uma escada? Como é que eu chego lá? Por aqui? Acho que é por lá. Oi, Tamás, fala Raul. Caranguejão. Quero caranguejão. Achei. Aqui. Ah, vou sair enfrentar esses inimigos, não. Quero enfrentar eles, não. Bombardeio ele. Show, tamo aqui em cima. Tamo aqui em cima, tem um. Oh! Isso. Vamos lá, tem uma bruxinha aqui pra gente conversar. Vamos conversar com ela. Você, por favor, eu posso lê-los? Seus dedos, por favor, seus dedos. Mostrar mãos. Abençoado seja. Mostrei minhas mãos. Lê minhas mãos aí, tia. Ele te dá o item. Onde estava o acampamento que você comprou o lampião? Se você seguir full esquerda, vai chegar num bioma novo. E você vai encontrar uma casa e uns potes do lado. Quebrando o pote, sai um véio dele. Entendi. Pô, tô muito triste porque ninguém me responde na live. Fala, Augusto, beleza? Pô, fica triste não, cara. Obrigado, Thales Lacerda, pela rosa. Ah, ela acabou de falar aqui do cara do pote. Eu posso lê-lo, seu dedo, por favor? Ah, abençoado seja. O favor de Miguela pode ser seu. Matança, o que tudo houve matou, mas infelizmente nada adiantou. Mas você só tem que tirar do grande pote. Que pena do pobre, pobre coitado. Tá falando que tem que tirar do pote. Bora. Outra metade desse item só pega mais pra frente do jogo mesmo. Entendi. Opa, bom. Fala, Matheus. Scott. Quem ainda não deu a curtida aí, cara, deixa o joinha aí porque ajuda, hein. Deixa o joinha, hein. Dark Souls, que nem do Alan. Alan Zoc tava jogando? Dark Soulzinho? Sai, bicho feio. Pô, vou mandar... Cara... É muito louco esse jogo tu ir à moda de qualquer jeito. Porque eu lembro de... Cara, Dark Souls... Eu não consegui ir de qualquer jeito, de jeito nenhum. Tinha que ir, tipo, todo cauteloso. Espada reta, peguei um escudo novo. Agora eu consigo ir, tipo... Stealth e tudo. Amanhã a gente vai jogar... Eita, que essa porta aqui tá trancada. Achei um ponto de graça. Show. Mais uma graça, tocar graça. Vamos lá. Tem gente que mata esse velho e não consegue acessar essa parte do mapa e derrotar ela. Aí só no New Game Plus. Tem gente que mata esse velho e não consegue acessar essa parte do mapa e derrotar ela. Aí só no New Plus. Aquela mulher não pode matar, né? Não pode matar. Obrigado, Thales, pela rosa. Adicionar carga. Preciso de duas agora. Três? Preciso de três agora. Ai, ai. Fala, Raul. Então, me lembra amanhã pra jogar, Raul. Me lembra amanhã. Porque eu chamei pra jogar o... Tá certo. Eu chamei pra jogar tudo criativo lá, mas me lembra amanhã. Mapa do local de encontro.
Contemple mapa. Não consigo entrar aqui. Ou consigo? Não é possível porque existem uma chave de pedrilhante. A chave dessa porta vai ser osso. Caraca. Então aqui precisa de uma chave pra seguir o jogo pra cá. Então aqui já não dá mais. Aqui tem um... Seguimos já o caminho daqui. Então aqui, esse caminho que tá pra cá é esse aqui, né? Que a gente seguiu, matou o chefe e seguiu. Pra cá a gente já seguiu também. Agora os caminhos que a gente tem pra fazer é esse pra cima e esse pra direita. Esse pra direita eu acho que deve ser perto aqui, ó. Deve ser aqui em cima. Mas tava muito forte. E tem um caminho pra cá. Eu acho que tem esse caminho. Raul, eu lembro. Você resgatou. Sarve, X18. Eu acho que eu tenho que dar uma farmada depois. Cara. Eu não sei se tem como andar aqui nas águas. Tem que ter alguma coisa pra cá. Teve um chefe uma vez aí que eu encontrei. Aqui, ó. Vou lá enfrentar esse chefe. Vou lá enfrentar esse chefe. Enfrentei esse chefe uma vez. Vamos lá. Fala, tá mais. Acabei de chegar. Fala, Brian. Brian Games. E aí? Vamos lá. Agora eu enfrentei uma vez um chefe aqui. Eu acho que agora é possível a gente... Agora é super possível a gente... Isso aqui dá um fragmento de ruína pra caralho. Eu acho que é um bom farm esse aqui. Vamos lá. Tem um chefe aqui, ó. Que eu tentei enfrentar uma vez. E não consegui. Vou tentar. Você acha que vai ser Game of the Year? A princípio, sim. A princípio, eu acredito no Game of the Year pra ele. Morri. Mas acho que não é possível, não. Não é possível, tá? Mas joga Fortnite com inscritos. Eu faço isso na Twitch. É só assistir lá e acompanhar. A gente tá ao vivo na Twitch? Não, Brian Games. Não estou ao vivo na Twitch, não. Aqui, vamos lá. Vou cortar o cabelo, 540 das ovelhas. Até agora eu não cortei. Que isso, cara? Vai, mano. Morri. Mas não... Vambora. Vambora, eu acho que eu consigo. Vai até que horas? Cara, eu vou tentar enfrentar esse maluco aqui. A live já tá pra terminar. Já tá pra terminar. Mas vamos lá. Eu vou tentar enfrentar esse candango aqui. Vambora. Fala, Turbo Stickman. Obrigado, Rafael, pelas rosas. Obrigado, você tá em live em que plataforma? É YouTube e TikTok. Obrigado por todas as rosas e obrigado, Thales Lacerda, também, vindo pelo TikTok. Sou muito seu fã, cara. Valeu, Miguel. Seja bem-vindo, Miguel, por aqui. Ah, não, perdi de novo. Persiste nesse boss que vai valer a pena.
Vambora, eu vou ganhar desse boss, cara. Vambora. Ele não é difícil, mas essa parada de sangrar aí é tensa. Vamos lá. Mais uma tentativa, vambora. Bora, vamos tentar. Você já jogou God of War aqui, só cabe um videogame. É, God of War já, tem saga no YouTube. Eu zerando God of War. Obrigado, Renan Pedro, pelo seu presente. É, late game fácil. Late game fácil. Ah, usar a espada dele. Você tá jogando PlayStation 4? Não, tô jogando PC. Tô jogando PC. Fala, Célia Aparecida. Tudo bem? Podia me dar uma ajuda pra ver se meus itens... Se eu deveria seguir com os meus itens ou se eu deveria mudar, na verdade. Gostaria de dicas. Não sei se eu devo trocar os meus itens ou não. Vambora. Joga magia nele. Pô, magia não tá dando dano. Olha lá, magia não... Não tá sendo efetiva. Ô, pô. E não. Agora já era. Essa play aqui já era. Vou ter perda de sangue. Tive perda de sangue. Agora eu tô jogando... Sumou. O meu... Eu tenho os cachorros lá, mas não sumonam aqui. Fiquei na cidade um pouco. E usava essa espada nele. O que? Também, será que você poderia fazer a humildade? Uma série de FNAF se cobrir. Eu tenho que comprar esse jogo. Eu preciso comprar esse jogo. Eu tenho os lobinhos, mas os lobinhos... Eles não aceitam ser sumonados aqui. Eles não aceitam ser sumonados aqui. Mais uma tentativa, bora. Uma série de Minecraft seria uma boa, vamos. Tá em live em outro lugar? Sim, no YouTube. Olha lá, não aceita ser sumonado. Eu tô no YouTube também.
Defesa do cão de caça. GG. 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 Tenha fé, você consegue. Conseguimos. Dois chefes já essa play aqui, hein? Muito bom. Aí, pro player, pô. Agora, deixa eu ver qual é a espada que ele me deu. Eu tenho essa aqui, ó, Redúvia. Essa Redúvia é boa, Macross. Essa Redúvia é boa. E eu peguei agora essa presa do cão, que eu preciso de 18 de força e 17 de destreza. Você pode anotar o meu nick no Fortnite. É, Raul, eu lembro lá da Twitch. O YouTube há quanto tempo de atraso. Cara, bota vezes 2 aí, que às vezes... Bota pra acelerar a live, que às vezes tem... Tá coisa. Refina essa arma aí, que é GG qualquer boss. Qual? Essa Redúvia? Ou tu tá falando pra essa presa de cão de caça aqui? Muito bom, parabéns, valeu. Botar pra sentar. Não cheguei a usar essa Redúvia. Cara, essa Redúvia eu gostei que ela é muito rápida. Olha só. Ela é muito rápida, olha isso. Eu achei ela muito rápida pra uns chefes lentos. Tu dá muitos ataques. Agora essa presa aqui. Deixa eu ver como é que é essa presa. Ela é lenta pra caraca. Não cheguei a usar ela. A cão de caça. Mas eu vou dar uma upada nessa presa de cão de caça aqui. 141. Realmente ela tem mais dano do que a minha. A minha tá com 142, mais 40. Show de bola. Vou aumentar minha força, minha destreza pra poder usar ela. Qual o nome do jogo? Elden Ring. Show de bola. Show de bola. Vamos farmar um pouquinho. Tem que farmar um pouquinho em algum lugar. Dá uma farmada depois. O negócio é esquivar e bater. É isso. Esquiva e bate uma vez, tá bom. Mano, pretendo passar mais um vídeo Super Smash Bros. Bro, em breve. Já gravei. Eu só preciso porque agora eu tô lançando The Last of Us. Amanhã vai sair um vídeo de Fortnite. Depois do The Last of Us. E o Smash Bros. Tá vindo também. Vamos ver se tem aqui, se eu já posso passar de nível. Não, subir de nível. Tá, depois eu vou aumentar minha força. Falta 1 de arcano pra usar aquela espada. Força, falta 1 de 17 de força. É 17 de força e... É 17 de força. Espada grande com lâmina enxertada. Tem várias coisas boas aqui. É 1 de força e destreza. Acho que destreza que talvez eu vou precisar de mais. Subir de nível. Destreza. Ih, destreza falta muito. Tá, eu vou aumentar um arcano. Depois eu vou aumentar as coisas. O que você vai fazer quando acabar a live? Gravar vídeo. Galera, vamos finalizar por hoje. Muito obrigado pela live. Aparece mais vezes aí, Macross, pra me dar dicas, pra me ajudar. Dicas são sempre bem-vindas. Muito obrigado por todos que estiveram presente aí. Amanhã... No level 33. Amanhã, de 7 às 9, live de Fortnite. E a partir das 19 horas... Só um minutinho. Amanhã é dia 16. Dia 16? É... E não, amanhã é vídeo no YouTube do Homem-Aranha. Amanhã é vídeo do Homem-Aranha que vai ter no YouTube, tá? Dia do Fortnite é dia 17 que vai ter Fortnite. É... E aí Smash Bros eu deixo pro dia 20. Smash Bros, o próximo vídeo do Smash Bros vai ser dia 20. Fica com Deus vocês também. Dia 18. Ah, dia 24 que tem sorteio de jogos. É dia 24 que vai ter o sorteio dos jogos. Amanhã tem Fortnite. Tá bom? Amanhã tem Fortnite. E depois a gente segue pra live de... Depois a gente segue pro... Ué... Ih, travou. Caraca. Tá. Amanhã, às 19 horas, live de Fortnite na Twitch, tá bom? Na roxinha. E às 9 horas da noite, a gente vem aqui pro...
pro YouTube pra gente seguir a nossa gameplay, tá bom? Beijo pra vocês, live maravilhosa. Quem não deixou o joinha, deixa o joinha agora, tá bom? Muito obrigado. Quem vence o maluco? O Dinaldo Pedreiro, o cachorro caramelo. Meu Deus. Galera do TikTok também, muito obrigado pela presença de vocês. Vou ver sua live, mano. Tamo junto, manjericão. Tamo junto aí, galera. Beijo pra vocês. Finalizando. E até a live da manhã, às 7 horas da noite. Não se esquece de dar sempre um confere nos meus vídeos. Curtir. E, enfim, compartilhar se der. Comentar pra poder ajudar. Isso ajuda demais, tá bom? Assistiu? Já deixa o joinha pra sempre ajudar. Tanto o TikTok quanto o YouTube, o que for, tá bom? Beijo pra vocês. Finalizando, e em breve teremos um membro aqui do YouTube, eu acredito. Valeu, galera! Valeu! Param, pam, param, pam, pam. Travou.